Boa noite, pessoal! A gente está finalizando uma aula de robótica aqui do Roboter e os alunos de algumas equipes dessa final de temporada aí do Roboter ficaram aqui conosco pós a aula para conversar um pouquinho sobre o que eles têm que fazer nessa missão, nessa aula final, nessas aulas finais, o que eles têm que trazer de conceito para o torneio, para que eles conseguissem cumprir todas as missões. Vocês querem falar um pouquinho sobre as missões? Eu quero dizer que assim, eu sou o Pedro, líder e organizador. A nossa missão que a gente está fazendo agora, vou pegar tipo o geral, porque eles estão na missão 4. A gente está fazendo uma missão que a gente tem que retornar com o bonequinho, assim, mas é bem estranho, mas mesmo que as missões sejam um pouco complicadas, sempre a gente consegue cumprir os desafios. Que bom!